Fala pessoal, tudo bem? O que vocês acham de um teste de desempenho entre o Moto G6 Plus e o Moto Z3 Play? Fala pessoal, eu sou o André e tô aqui hoje para fazer um teste de desempenho para vocês. Talvez você já tenha visto alguma coisa parecida aqui no canal, já que um dos vídeos que mais bombaram até hoje é do Galaxy S8 versus Zenfone 4. Se você chegou por esse vídeo aqui no canal, inclusive, seja muito bem-vindo, tem vários vídeos aí. Mas aproveitando que eu tô com o Moto Z3 Play e o Moto G6 Plus aqui em casa, eu queria fazer esse teste de desempenho entre os dois. Por quê? O Moto Z3 Play tem um Snapdragon um pouco superior do que o Moto G6 Plus, os dois têm 4 GB de memória RAM e são da Motorola, então a personalização, a otimização de software dos dois deveria ser a mesma, basicamente. Então é isso que a gente vai ver no teste de desempenho. Vamos lá! Então estamos aqui para mais um teste de multitarefa, deixa eu fechar aqui todos os aplicativos, né? Aqui do lado direito o Moto G6 Plus, um aparelho aqui que vocês gostam demais, Moto G6 Plus, opa, tô abrindo aqui sem querer, deixa eu fechar ele aqui inclusive, e do lado de cá o Moto Z3 Play, um outro smartphone bem bacana também, pra gente fazer esse teste aqui. Deixa eu fechar todos os aplicativos aqui que estão rodando em background, e agora vamos pro teste, deixa eu só dar uma ajustada aqui, pra não ficar muito estourado, e vamos lá, primeiro aplicativo da nossa lista. Vamos começar pelo WhatsApp, né? Que é o aplicativo que a gente mais usa. 3, 2, 1. Basicamente a mesma coisa. Lógico, o aplicativo do WhatsApp não está configurado nesses smartphones, porque eu estou usando outro smartphone aqui. Vamos para o próximo, Instagram. 3, 2, 1. Olha aí. Beleza, funciona muito bem. E uma coisa que a gente faz muito aqui no Instagram é abrir os stories, né? Então, com um gestinho aqui pro lado. Deixa eu mudar pra câmera traseira. E aqui vocês vão ver só tudo preto. E agora mudando pra câmera frontal, né? Pronto, aqui foi um pouquinho mais rápido. Prova disso é o processador mais atualizado do Moto Z3 Play. Deixa eu voltar lá pra Home. E agora vamos pro Spotify. Spotify aqui abrindo um pouquinho mais rápido, mas aqui carregando a lista final com mais velocidade. Vamos voltar lá para o próximo, YouTube. Basicamente igual. O próximo aplicativo, então, vamos para o Netflix. 3, 2, 1, Netflix. Cara, é muito parecido. O hardware dos dois equipamentos, mesmo sendo diferente, a funcionalidade aqui é muito parecida, né? Vamos para o próximo, Uber. Aqui abriu um pouquinho mais rápido. Câmera. E aí vale mudar para a câmera frontal do aparelho. 3, 2, 1. É basicamente a mesma coisa, pessoal. Voltando para a câmera traseira. E aqui vale pontuar que o Moto Z3 Play tem o Google Lens aqui já direto no aplicativo de câmera, enquanto o G6 Plus não tem, né? Enfim, é uma coisa que vale a pena ser falada aqui. O próximo aplicativo, então, vamos para o Google Chrome. 3, 2, 1. Basicamente igual também. Próximo aplicativo, Google Fotos. Muito parecido também. Cara, é muito igual. O Messenger do Facebook. O Twitter. Muito igual também, muito parecido. Esses outros dois. O Google Maps. Carregam basicamente igual, basicamente junto aqui os aplicativos, enfim, muito bom isso. Próximo aplicativo é um aplicativo de edição de fotografia, o Photoshop Express, que eu uso muito, inclusive. Deu pra ver aqui que o Moto Z3 Play abriu um pouquinho mais rápido. E por último, o aplicativo de arquivos. Igual. Aqui deu um pouquinho mais de lentidão, talvez pelos aplicativos que estava carregando. Mas agora vamos para o aplicativo, para o teste de multitarefa, que é onde eles mais se diferem, né? Então, abrindo aqui... Ah, antes de qualquer coisa, deixa eu abrir o PUBG aqui. 3, 2, 1. Nossa, aqui parece que deu uma lentidão, né? Acho que o processador aqui do Moto Z3 Play está mais bem preparado para fazer a abertura de aplicativos como jogos, aplicativos mais pesados. Mas vamos ver aqui na hora de carregar, se eles vão carregar ao mesmo tempo. Deu para perceber desde a abertura, desde o clique aqui no Moto G6 Plus, que ele deu um engasgo para poder abrir, para poder carregar. Um outro teste interessante da gente fazer é o de multitarefas, né? Então vamos abrir aqui o multitarefa, aqui os dois abrem com gestos. Voltando lá no nos primeiros aplicativos, Spotify. O G6 Plus parece que fechou o aplicativo, eu tô abrindo o aplicativo de novo pelo jeito, e não é verdade, não é assim, né? Vocês viram aqui que eu não fechei ele. O próximo aplicativo, a gente pode ir pro, talvez, o Google Chrome, não, o YouTube. YouTube é uma boa. 3, 2, 1... Aqui foi igual, foi basicamente a mesma coisa, né? Vocês viram aí que não teve muita diferença, não. Próximo aplicativo... Opa, tô no lugar errado. Próximo aplicativo aqui, vamos pro Google Chrome, 3, 2, 1. Mesma coisa. Próximo aplicativo, vamos abrir o Google Maps. Igual, cara, exatamente igual. Próximo aplicativo, vamos pro Photoshop Express. Também igual. Nossa, é muito igual. Aqui foi rapidinho. E vamos abrir o Instagram também. Aqui eles estão carregando de novo o aplicativo, porque eles já estavam nos stories. Deixa eu voltar aqui. Puxar para atualizar. Basicamente igual, né? Vocês não viram nenhum atraso, nem nada. Tá mais ou menos a mesma coisa. Olha aí, ó. Motorola com ASUS. O próximo aplicativo que a gente pode abrir aqui é voltar para o PUBG. E aí a gente finaliza o nosso teste aqui. Então vamos lá. Nossa, o PUBG aqui parece que tá rodando de novo, né? Aqui vocês viram que ele já abriu na tela para fazer o login. E aqui tá carregando de novo. É, Moto G6, vocês são iguais, era para ser irmãos, poxa. Olha só o que você faz. Mas assim, deu para perceber aí que basicamente igual, né, os dois. Apesar do multitarefa aqui no Moto Z3 Play tá um pouquinho mais avançado do que no Moto G6 Plus. O Moto G6 Plus precisa de algumas correções de software, talvez isso seja uma pendência do hardware, mas talvez não também. Mas é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e agora vamos finalizar. E aí, gostaram do teste de desempenho entre o Moto Z3 Play e o Moto G6 Plus? Qual vocês gostaram mais? Qual é o mais rápido? Deixa aí pra mim nos comentários, porque pode ser que ajude algumas pessoas a comprarem o seu próximo smartphone, né? Lembrando que o Z3 Play tem a característica de ter os snaps, então você pode adicionar funções a ele, e o Moto G6 Plus tem TV digital, coisa que aqui não tem. Então fica aí a questão para vocês. Bom, é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande abraço para vocês, até a próxima. Tchau, tchau.